começou! Chegou a primeira cesta de super oferta de aniversário! Vamos nessa! Arroz Tio Jorge, 1,2,29 kg. Cuscuz de arroz ideal, 500 gramas, 99 centavos. Leite em pó Sol, 200 gramas, 3,59 kg. Colchão mole, 1 kg, 16,49 kg. Desodorante aerosol Dove, 89 gramas, 8,99 kg. Aniversário Mix Atacarejo. Uma festa de super ofertas pra você.